começou em Ribeirão Preto, São Paulo, a AgriShow, considerada a maior feira de tecnologia agrícola da América Latina. Em 5 dias, o evento deve atrair 150 mil pessoas. A abertura contou com a presença do presidente Jair Bolsonaro. Vitrine da tecnologia e inovação no campo, a AgriShow voltou a receber o público após 3 anos sem evento presencial por causa da pandemia. A feira reúne o que há de mais moderno para atender às necessidades de um setor que não parou de crescer. Em 2021, o agronegócio brasileiro atingiu o recorde de US$ 120 bilhões em exportações. As feiras estão voltando, mas a indústria de máquinas agrícolas e o agro não parou na pandemia. Ao contrário, cresceram e muito. Deram a resposta que o Brasil precisa para alimentar o brasileiro, exportar, gerar divisas. São 800 expositores brasileiros e estrangeiros. Automação e conexão 5G são alguns dos conceitos que inspiram partes dos lançamentos. Além de maquinários, a feira vai premiar startups que apresentarem as melhores soluções para o agronegócio. O agronegócio representa 27% do produto interno bruto brasileiro, que é a soma dos bens e serviços produzidos na economia. Na abertura da AgriShow, o presidente Bolsonaro falou sobre a importância do setor para o país. A gente faz o possível por todos aqueles que produzem. E cada vez mais, nós queremos que o Estado participe das decisões de cada um de vocês. Estado bom é aquele que não interfere, dá liberdade a quem quer produzir. Mais do que os senhores colaboraram, e muito com o nosso PIB, os senhores colaboram com a segurança alimentar. Colaboram não, garantem a segurança alimentar do nosso Brasil e grande parte do mundo afora.